Meu nome é Jorge Saldanha, eu sou técnico de som direto. Eu chamo de técnico de som direto porque não é. Técnico de som é uma coisa muito vaga, mas no cinema é técnico de som e faço som direto. Tenho 67 anos, trabalho há 43 anos em cinema. Uh, meu primeiro filme foi em 74. Eu tenho mais de 100 filmes, longa-metragens. Eu tenho grandes mestres. Então, o primeiro que eu iria citar é o Walter Goulart. Foi o primeiro que me levou num estúdio de cinema e me mostrou como é que funcionava a coisa. Foi o primeiro que me chamou para ser um segundo é, técnico de som de segunda unidade para um trabalho grande. E também. E o tempo todo, todas as conversas que a gente teve até a morte foi sempre de ensinamento. Não, não somente de som, de vida também. Né? Tive vários mestres mestres de. Ah, por exemplo, posso citar um mestre meu, Glauber Rocha. Eu tive a sorte, a oportunidade de trabalhar com o Glauber, que me, fez um, que me deu um grande ensinamento. Ele, quando a gente entrou na sala de edição, ele falou: Saudanha esqueça tudo o que você sabe sobre o som. Aqui é tudo novo, não tem nada a ver com o que você fez até hoje. Foi um grande ensinamento, né? porque eu parti exatamente para isso abrir o leque de possibilidades de você fazer as coisas. A minha entrada em cinema se deu a partir do meu irmão. Meu irmão ia fotografar um filme. Não existia regulamentação de profissão. Começa por aí. A gente não era regulamentado. Eu me lembro de logo depois que eu entrei começar até a participar de reuniões sobre regulamentação de produção de profissão e tudo mais. Mas eu comecei porque ele me convidou, o diretor me aceitou. E outro mestre meu, chamado Nelo Melli, que, é um, que era o montador do filme, na época não se chamava montador, ele é que deu as dicas. Ele é que me deu um gravador e um microfone e falou: faz assim, faz assado. E depois me mostrava o resultado e ele dizia: aqui está ruim, aqui você não, não podia ter feito dessa forma, faça de outra. Eu diria que, tecnicamente, o primeiro ensinamento que eu tive foi do, do Nelo Melli, que foi nesse primeiro filme. Então eu entrei através do meu irmão. E. Acabou, né? Entrei tô estou até hoje. Não teve jeito. Eu acho que é assim: não sou autodidata porque eu não me ensinei. Eu caí no som porque eu só podia fazer som. Porque eu já vim de música, eu já tinha feito gravação com oito anos de idade, eu já fazia gravação de. Grava, mexia num gravador, é, porque é a minha sensibilidade mais forte mesmo é o, é o, é o ouvido, é o áudio e porque eu tinha o grande fascínio de querer fazer cinema, né? querer participar do audiovisual. E eu, por, onde eu te, por onde eu poderia participar? No som. O som de um filme é composto de várias fases, desde a captação até o print master, né? depois da mixagem, o print master. Então, quer dizer, o que seria a captação? Basicamente, e teoricamente, você deveria estar tá gravando principalmente os diálogos do filme. Porque Isso é uma tradição que vem. Se fazia som guia, Então, para se dublar depois. Então, é... o que, é que o, ca... o técnico de som tinha que fazer? Gravar os diálogos. Mas gravar os diálogos é, é o básico, é o, é, assim, é o mínimo que você tem que fazer, é gra... saber gravar os... bem os diálogos de um filme. Você está ali participando de um filme, então desde o teu relacionamento com todas as pessoas do filme, com o diretor, com o fotógrafo, até, até vamos dizer, o assistente de produção, tudo pode te ajudar você a você realizar teu trabalho, porque o som é abstrato. O som não é, não é uma coisa que você possa, por exemplo, aqui eu estou vendo, está claro, está escuro, a luz você define, está escuro, está claro, o som você não consegue definir o que é bom, o que é ruim. Na verdade, só consegue definir quando está ruim. Quando o som está bom, ninguém presta menor atenção, claro. E é para isso que serve. E é para isso que é importante você fazer um bom som, é que as pessoas não percebam. Eu diria que o técnico de som direto é o é o putz, eu vim com isso na cabeça esqueci. Mas é um cara isolado. Ele é um cara que ele ele, ele é a única é a única função que não trabalha para a imagem diretamente, todos trabalham para a imagem, todos, todos, maquinista, foquista, produtor, ator, uh, todo trabalha em função do cinema, né? Que quer dizer, imagem em movimento, né? O som não, o som está tá, tá trabalhando com o um universo bem é, maior no sentido de, de dificuldade, porque você não está trabalhando só com o que está no quadro. Você está trabalhando com o que está em volta. Né? Desde o maquinista que tropeça no, na três tabelas, no set, se ele não prestar atenção, acidente que pode acontecer, vai interferir no meu trabalho. Mas eu não terminei, eu estava falando só sobre captação. Falta falar sobre as outras etapas de, de, de cinema que a gente partiria então para edição de som que é outro tema que me fascina, inclusive. Eu adoro fazer edição de som. E aí, aí também, quer dizer, você, na verdade, eu eu, eu eu diria o que o o que o Jacob Trier, que foi o único técnico de som que eu trabalhei como assistente, ele me disse: vai para edição, que lá você vai saber por que, que você está fazendo isso. Vai lá para saber por que que você faz o silêncio, você grava o silêncio. Vai lá porque você vai entender o que que é o que, que, é que você faz, né? porque na escola você pode até aprender isso, mas por quê? E só tem um lugar, é na sala de edição. Lá você vê as besteiras que você fez ou as coisas boas que você fez, entendeu? E isso daí para mim foi fundamental. Se eu tô filmando ela e gravando ela nesta posição às 10 horas da manhã, quando eu for fazer o contraplano, quando eu for fazer o contraplano, o som mudou completamente. Porque já coisas aconteceram e coisas não palpáveis. Então, o que, como você pode solucionar isso tecnicamente? É por isso que se pede o que a gente chama de ambiente. É o silêncio. Você grava o silêncio. E muita gente me pergunta, mas por que você grava o silêncio? E eu tenho que explicar para o cara aqui, quando você está editando, tem uma cena que acaba aqui, a outra é filmada. duas horas depois eu tenho que fazer com que o som seja harmônico, entre uma e outra. Então, o único jeito que de eu harmonizar essa cena é cruzar os silêncios, retirando devagar o silêncio que desistia, ou vamos chamar de ruído, né? com o um novo silêncio, ruído, que entra na outra cena, e assim nós não percebemos o que aconteceu, que que nós... assim nós acreditamos naquela mentira que nós estamos contando. Eu na verdade, quando eu gravo, eu só penso na edição. Foi por isso que eu falei ainda há pouco, gravar o diálogo é o mínimo. Porque eu gravo o tempo todo pensando, pô, apareceu agora passou um trem cassete, como é que eu vou fazer lá na frente? Entendeu? Ou, ou eu vou invalidar a cena, porque às vezes você pode invalidar a cena o diretor, ó, Beleza, vamos em frente. Porque hoje em dia o cinema é muito mais dinâmico. né? Hoje em dia, antigamente, uma pista era a que valia. Hoje em dia você tem 10, 12 pistas e você pode jogar 9 fora se, se for o caso e usar uma. <laughs> Entendeu? Além da, da edição de som, uh, eu não sei hoje em dia, no meu tempo chamava ruído de sala. Hoje em dia chama-se foley. É muito boa a palavra. Não sei o que quer dizer, mas está ótimo. O tá, que houve? Acabou a fita? Não, está mostrando as cois, a caixa de Foley aqui, porque isso é um estúdio de áudio. É, assim. não, a caixa de fôlei, olha o da Rádio Nacional, para você ver que barato. Da Rádio Nacional. E Foley é uma coisa que vem justamente da Rádio Nacional. Porque, olha só, eu tapando a luz na minha cara. O, o Foley vem da Rádio Nacional porque vem das rádios novelas. Né? Existiam um rádio novel não existia televisão então existiam rádio novelas eu peguei isso eu era muito guri eu assistia tinha a novela e seis que era infantil que e tal e, e, e existia toda esse todo esse essa uma sala enorme cara cheia de coisa. que o cara que fazia galope de cavalo fazia não sei o e tudo que arranjava cadeira ele era, e quem fazia isso foi o primeiro cara que fez que eu conheci em cinema que fez o, o Foley, né, o ruído de sala na época, que era o Geraldo José, que ele veio da Rádio Nacional e ele era o fera nessas coisas, né? Porque e o Foley para que que ele serve? Ele serve para é, você enfatizar ou não certos ruídos, passos essas coisas. Porque se você não pode misturar este som com este som, você tem que ter ele limpo. Então qual é a melhor coisa? Você limpa os saltos. Você tira os saltos. E você pode. Por quê? Porque o salto você pode colocar depois no fole O follow trata só... é isso aqui, ó. Tá ouvindo esses ruídos todos? E o cara que nasce com a roupa? Né? Ou. Depende, tem, tem diferentes é, formas de trabalhar. Eu trabalhei com o na França. O cara faz tudo. Tudo, tudo. Não interessa. Se quer ou não quer. O telefone toca, ele tem um telefone que ele liga lá, faz trim. Entendeu? o cara faz tudo é a forma deles trabalhar lá aqui a gente trabalha diferente a gente talvez tem menos recurso e trabalham com passos caixas de foley ou né, com bacias com passos né, que eu já falei passos em diferentes tipos de piso olha aqui ó. esse piso é diferente daquele lá que é de cimento esse aqui que é de carpete cada piso é um piso diferente uma forma e piso de homem piso de mulher é, e e trabalha muito também com essas gravações posteriores, entendeu? Até precisa de um telefone tocando. Aí o cara tem uma fita de. Na época era fita, hoje em dia é arquivo. De telefone tocando, entendeu? Entenda o seu papel. Entenda o seu papel. Como é que você vai entender isso? No, você pode entender isso na escola ou não. Mas tenha consciência de que você está ali responsável por uma coisa que é muito difícil parece fácil. Mas parece fácil, eles acham que é só apertar o botão. Mas é muito difícil, cara. Você tem que entender a cena, você depende do quadro, você depende do cara que não faça ruído, você depende do avião que não passa na hora. Né? São tantas coisas imponderáveis que é muito complicado e você tem que explicar isso. Você tem que explicar isso, porque os caras não sabem. Acontece de passar um avião na cena e o diretor não perceber. Por quê? Porque ele está concentrado no que ele está fazendo. E ele não percebe, então você tem que dizer, ó, oh, passou o um avião, hein? Entendeu? Tipo isso. Tenha consciência do que você está fazendo ali. Que você é um participante daquela tribo, entendeu? E teu, teu departamento é o som. Então defende teu departamento. Faz ele o mais bonito que você conseguir, mais harmônico que você conseguir. Entendeu? Você não, não corre atrás, não. Anda junto. Mais ou menos isso. Se, se, se eu tenho algum conselho para dizer quem está começando, é que vá até a sala de edição e veja o que você fez. Conversa com o editor, olha o material, participe um pouco. Se você tiver tempo, fica lá uns dias. Se você for aceito, fique por lá. Você pode ajudar muito o cara e você vai aprender muito.